Quarta Florestal Aaron. Oi? Qual é dessas galinhas? Ah, as galinhas? Ah, claro. Eu trouxe pra fazermos um desafio na piscina. E quem ganhar, LB, vai poder abrir aqueles brinquedos surpresa do Jurassic World Reino Ameaçado que estão ali. Eba! Beleza, mas primeiro nós temos que nos preparar para os desafios de verão que estão chegando, valeu? Ah. Vamos começar praticando saltos na piscina. Vem pra cá, vamos lá. Beleza, como é que se chama esse salto? Dança da galinha. Quase conseguiu! Temos que avaliar o outro, tá bom? Dar uma nota tipo 10, 9, 8, sacou? 10 é o máximo. Beleza, eu te dou um 5. Ah! Que nota você dá pra esse? Eu acho que merece um 2. Ah, cara, 2 não. O que você acha, guarda florestal, Jay? Quanto eu mereço? Ah, muito pouco. Eu te daria 5. Esse se chama Mergulho do Chá. Opa, você caiu fora. Eu vou te dar um 6 dessa vez. 6. Pneu. Pneu? Beleza, manda ver. Nossa. Ué, mandou ver. Ai, ai, ai. Olha, isso merece um 10. Uau, cara, foi um salto animal. Nossa. Olha, foi muito bom. Você pode ganhar um 9 dessa vez. Uau. Caramba! Não pode ser, cara! Errei totalmente o alvo! Você foi tipo... Bala de canhão! Uhul! Você merece um 10, cara! Esse é 10, com certeza! Ah, maravilha! Faz esse salto! Desafio de verão, cara! Bala de canhão! Bala de canhão! Como que eu fui, hein? Nota 8. 8? É! Esse salto é a ponte! Tenta caminhar aqui! Ah, eu consegui! Ganhou! Nota 9. Despedida! Aí sim! Aí, carinha, conseguiu! Foi uma ótima despedida! É, 10 com certeza! 10! Isso! Olha, eu dou um 9,8 pra esse aí! Saideira! Puxa vida! Que eu fui nesse, hein? Te dou 9,5. Beleza. Eu te apresento o autêntico salto de fraldas. Se liga só nesse aqui. Deu certo. 5. 5? Merecia mais que 5. Agora é hora da batalha de bastões gigantes na galinha. Beleza. E aí, tá pronto? É. Olha só, vamos usar esses macarrões aqui pra bater nas galinhas. Não é em mim, não. É pra bater nas galinhas. Quem ganhar abrirá os brinquedos surpresa do Jurassic World. Ai, ai, cara. Em suas marcas, preparar, batalhar. Eu vou te acertar com o macarrão, cara. Não, eu que vou te acertar com o meu. Ganhei! Eu ganhei! Aqui estão os brinquedos do Jurassic World Reino Ameaçado que você vai poder abrir porque você ganhou o desafio. Qual você quer abrir primeiro? Vou começar com esse aqui. O amarelo? É. Beleza, vai que é sua. Pega o do meio. Pega o amarelo. Tá legal, o que tem aí? Legal, é um jogo novinho de resgate a hardware. Ah, é da Matchbox. É. Que maravilha, quer abrir ele? Bora lá. Esse é o jogo do Jurassic World da Matchbox. Como funciona? Então, olha, ele se transforma nesse grande porco. É um porco? É como se fosse uma doca, né? Isso, uma doca. Beleza, então pros espectadores que não viram o filme, não vamos dar spoiler. Não. Mas o que dá pra dizer é que eles tentam salvar os dinossauros da Ilha Nublar e levam eles pra uma doca. Ah, lá vai o caminhão, tá andando sobre a água e o mosasauro vai pegar ele. Ah, ele tem que baixar essa outra rampa. Agora sim tá legal, mas ele não quis pegar essa nova rampa. Não, ele preferiu subir ali. Ah, o T-Rex pegou ele. Que irado, cara. Tem um T-Rex aqui, amigão. Tem. E agora o Triceratops vai fugir. Ah, peraí. Tem um guindaste, olha. Pode usar ele pra levantar o Triceratops e leva ele pro barco que tá saindo da ilha. Ah, que isso? Não, peraí. Ele vai ser devorado pelo T-Rex. Ah!
Beleza, cara. Foi bem divertido. Qual você quer abrir agora? Pode ser esse aqui. O azul? Tá bom. É. Eu gosto de azul. O que, que tem aí? Olha, que legal. Oh, legal. Nossa. É um submarino de águas profundas. Incrível, carinha. Ele é perfeito pra piscina. É. Dá pra testar agora mesmo. Beleza, vai, abre logo. Tá. Certo, LB. Agora você tem um submarino de águas profundas. Pode crer. Beleza. E o que ele faz? Tá, deixa eu ver. Dá pra usar essa serra aqui. Ele serra coisas. Legal. Dá pra pegar coisas. Tipo uma mão. E também faz isso. Eu acho que não dá pra ver muito bem na luz, mas aqui dentro tem uma, luzinha azul aí, né? É. Ah, beleza. Eu tenho o boneco do Owen aqui. Ele não vem com esse brinquedo, mas a gente tinha de um outro kit. Tem ar nos reservatórios, né? Tem. Então ele vai flutuar, não é? Isso. Mas se tirar dos reservatórios e preencher com água, o que dá? Ele afunda. Isso. Beleza, vamos testar então? Esse é o último. Vamos ver o que Vamos ver que brinquedo grandão tem aí, né? Eu não sei. Olha só, que legal! Oh, maravilha! É um mosasauro! Show, carinha! Legal. Legal, já estamos com o mosasauro aqui, é, né? Show! Ah, cara, é uma miniatura muito irada, né? É mole, dá pra apertar. Dá pra abrir a boca dele. E lá vai o Owen pra dar uma ideia de como esse mosasauro é enorme. E ele tá caminhando pra dentro da boca. Ai, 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 ele vai ser comido. E o Owen caiu no mar. Oh, pera aí, o Owen... Ai, arrancou o braço dele. Ai, que loucura, ele vai ser comida de peixe. Vamos ver se esse mosasauro sabe nadar. Ah, o mosasauro. Será que ele afunda ou flutua parado? Vamos ver isso aí. Ele flutua, que legal. Ah, e você viu isso? Olha só, as nadadeiras. Ah, então elas se mexem. Dá pra fazer assim, ó. Quer ver? Daí ele vai... Ah, ele afundou! Olha, ele afundou! É isso aí, beleza. O mosasauro já voltou. Ah. Uau! Maravilha, vamos continuar com o mosasauro. O Owen vai andar no mosasauro. Vai. Opa! Iha! Iha! Owen! O mosasauro vai dar um mergulho e agora ele vai pular! Maravilha, amigão! É. O mosasauro irado pra nossa coleção, né? Aqui. É todo seu. Ah, que galinha fofa essa, cara! Ai, que legal! Dá uma olhada. Ah, não consigo nem parar de dar a volta direito. Olha a vespa! Uma vespa! A Cadê galinha? Ela? Pra onde ela foi? Ah, já foi embora. Caramba! Vamos brincar de quê? Corrida de galinha. Corrida de galinha? Beleza. Lá vou! Eu vou te ensinar. Cadê minha galinha? Vamos lá, galinha. Você consegue. Vamos alcançar o LB. Força! Vai. Não! Vai. Ganhei! Essa é a dança da galinha 2.0. 2.0? Tá bom. Nós dois. Aí a gente vai... Eu não sei se é uma boa ideia, mas enfim. Pula! Quê? Cuidado aí embaixo! Dá uma nota, guarda florestal Jay. Nota 8. Ah, que legal que foi. Esse salto tem que ser um desafio de verão, hein? Pega meu chapéu. Esse se chama frango com fritas, também conhecido como franguitas. Esse se chama caminhando na pizza. Pizza e batatas fritas, também conhecido como combo número 1 do Elo. Oh, que vontade de comer pizza! O desafio de saltos nunca tá completo sem a prancha de cabo de areia. Duas pranchas! Duas pranchas? Tá, esse vai ser o mico do ano, mas vamos lá então. Chega! Ó, esse último desafio com a prancha de caixa de areia se chama flutuador, beleza? Uhum. Vamos ver quem flutua mais, por mais tempo.
Se prepara aí. Um, dois, três, flutuar! Tá bom, Pterodáctilo. Você acha que é esperto, né? Dessa vez eu trouxe o meu banquinho. E agora? Eu vou descer você daí e te colocar na gaiola, que é o teu lugar, tá? Pronto, vem aqui. Devagar. Vem cá, vem cá. Ai, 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 ai. Certo, guarda florestal LB. Falta pouco pra gente chegar no curral do Raptor, tá bom? Tá bom. Vamos checar se o portão tá trancado, daí a gente volta pro QG-sauro. Mas tem que ser rápido, porque tá escurecendo. Beleza. Olha eles aí. Guarda florestais LB e Jay, tá na escuta? Nossa. Na escuta, guarda florestal Aaron. Eu vi que vocês estavam caminhando perto do curral dos raptores, se preparando pra fechar, então eu achei que era hora de contar que eu deixei uma surpresa de Páscoa aí pra vocês. Beleza, nossa, a gente vai procurar. Eu até ajudaria vocês a procurar, mas eu ainda tô me recuperando da lesão que eu sofri aquele dia tentando descer o pterodáctilo da árvore. Ele mordeu meu braço, eu caí e machuquei meu joelho, então acho que eu vou ficar por aqui numa boa. Divirtam-se. Pode deixar. Câmbio e desligo. Molenga. Eu escutei, tá bom? Molenga. É você, tá? O que será que é, guarda florestal LB? Não faço ideia. Pra onde a gente vai? Eu prefiro a esquerda. Usa seu binóculo pra ver se encontra alguma coisa por aí. Boa ideia! Viu alguma coisa? Dá uma olhada em tudo. Não tô vendo nada. Talvez pra esse lado. Dá uma olhada pra cá. Eu vi alguma coisa! O quê? É dourado! O quê? É, parece um ovo dourado! É sério? É! Tá por aqui! Ah, foi isso? Se esconde atrás da árvore. Tá parecendo um dinossauro. É. Mas não deveria ter um aqui agora. Vê se dá pra ver tá. Com seu binóculo. Dá pra ver? O sumiram! O quê? Os ovos! Todos eles? É, todos eles! Os ovos, o cesto, é, tudo? É, tudo mesmo! Peraí. Acho que eu tô vendo uma trilha. Uma trilha? É, do quê? De ovos. Certo. Isso me deu uma ideia. Um dinossauro levou os ovos, é, né? Eu sei como distrair ele, mas eu tenho que buscar uma coisa no QG-sauro. Enquanto você recolhe os ovos. Toma, pega minha mochila. Dá o binóculo. Tá. Você tem que pegar todos os ovos. Tá mas bom. Fica longe do dinossauro, tá bom? Tá. Quando tiver pegado todos, você me chama pelo walkie-talkie, tá bom? Beleza. Beleza, mas toma cuidado, tá? E fica bem longe desse dinossauro, tá, entendeu? Bom. Eba, quanto ovo! Uhul, vou recolher. Um ovo do Homem-Aranha. Um amarelo. Peraí, aqui é o pé ou a mão, hein? Ai, ai, ai. Fala sério. Ai, o rabo. Isso não vai dar certo. Nossa! É o Tiranossauro Rex! Uau! Eu acho que tá do lado errado. É de caramelo. Vou guardar o resto pra depois. Pronto, próximo ovo. Vou encher a mochila. Tô pronto pro próximo ovo. Ei, acho que é aquele ovo dourado. Lá no cesto. O dinossauro é o Raptor. Ai, onde eu me escondo? Ali embaixo. Alô, guarda florestal Jay! Na escuta, guarda florestal LB. Então, eu achei os ovos, só que eles estão sendo guardados por um dinossauro que eu acredito ser um raptor, então... É melhor você vir logo, sabe? Tá bom, eu tô a caminho agora. Câmbio, desligo. Caramba. Agora,
É só esperar. Vai. Nossa, guarda florestal Jay, é você? Tá lutando com o rato. O raptor saiu correndo. Ei! Guarda florestal Jay, não rouba os ovos! Eu aí, acho não. Que saiu bastante. Vamos lá. Eu peguei tudo. Peguei os ovos. Peguei o ovo dourado. Não leva meus ovos! Volta aqui! Ai não, caiu! Espera, volta aqui! Guarda florestal Jay! Volta aqui! Peraí! Droga, errei! Ei! Guarda florestal Jay! Não! Mas achado não é roubado. Ah, mas quem achou eles fui eu. Não foi você, não. Fui eu que peguei. Fui eu que arrisquei a minha vida contra um rato para pegar os ovos. Ah, mas você estava fantasiada, né? Tá bom. Vamos dividir. Pode ser? Toca aqui. Tá bom, vai. Vamos dividir. A gente abre todos eles juntos, tá? Tá, depois a gente abre para ver o que é. Tá bom. Certo, LB. Vamos ver o que o guarda florestal Aaron deixou pra gente, tá? Tá bom. Mas primeiro tira sua mochila. Pra pôr os ovos no cesto, né? É, coloca eles aqui. Caramba, olha só quanto ovo. Ai, olha só, esse aqui derreteu. Ah, que pena. Acho que o guarda florestal Aaron não imaginou que faria tanto calor hoje. Ele colocou o chocolate... Ai, e o chocolate tá todo derretido. Ah. Ah. Olha isso aqui. E esse aqui também tá, olha. Olha isso. Ah. Viu como tá mole? Uau. Tá, vamos abrir esses dois. Pode Legal. Ser? Deixa eu tirar esses ovos do caminho pra gente poder abrir o ovo dourado pra ver o que tem dentro. Que demais! É o Tiranossauro Rex e o cruzamento de Stegossauro e Triceratops do Jurassic World. Esses são os dinossauros do primeiro filme Jurassic World. Mas você já pode ir se preparando pro próximo filme, O Reino Ameaçado, porque quando eles saírem, vai ser muito divertido. É. Você vai ganhar de mim? É. Puxa vida, eu acho que o tiranossauro ganha de todo mundo, não é mesmo? É. Vou ter que dar o super golpe do guarda florestal LB. Então dá. Toma! Olha só! Olha, que legal! Que é isso? São monstros do Jurassic... É uma picape monstro? É. É! Tem 6 picapes. Sério? Que dinossauros são esses, guarda florestal LB? Eu acho que esse aqui é o Tiranossauro Rex. Mas, se não for, podem falar nos comentários, pessoal. Ah, eu acho que esse aqui é o Triceratops. É, eu tenho certeza que esse aqui é o Triceratops. Eu não faço ideia de qual seja esse aqui. É, você vai ter que perguntar pros nossos fãs qual Ei, pessoal, me ajuda a descobrir qual é esse aqui. Esse aqui é o Dilophosaurus, com certeza. Ah, esse aqui é um Carnotauro. Olha. E esse guarda florestal LB? Eu acho que esse aqui é um Pteranodonte ou um Pterodátil. É, eu também acho. É. Vamos apostar corrida com eles? Boa. Você pega 2. Não, pega 3 e eu pego 3. Escolhe quais você quer. Eu vou querer... isso. Pteranodonte contra Tiranossauro, tá pronto? Dá corda até o final. Em suas marcas, preparar, vai. Olha! Eu sabia que ele ia ser mais rápido. Dilophosaurus contra... Mistério. Ah, o que você não sabe? Tá bom. Em suas marcas, preparar, vai. Ah!
Não. O seu caiu na terra. Tá, dessa vez você ganhou, hein? Yes. Agora é o Carnotauro. Tá, eu vou com o Triceratops. Dessa vez eu vou ganhar ele, Bea. Não vai nada. Certo. Em tá suas preparado? Marcas, tem que ser juntinho. Vai. Vai. Eu acho que o meu ganhou. Eu venci. Eu não quero você dentro do meu carro, não. O que você quer aqui? Ai, olha a língua dele. Aqui, Tó. Ó, joguei pra você lá fora. Não tem problema cair. Você pode pegar lá. Ai, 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 ai. Que é isso? Ai, pegou. Que bonitinho. Olha lá, pegou também. Peraí, esse aqui não pegou. Nossa, ele tá subindo na picape. Nossa, cara, olha isso. Esse parque é muito legal, né? Mas por que a gente tá aqui? O cowboy desprezível tá sempre pegando uma peça na gente. Eu tô cansado disso. Acho que tá na hora da gente tomar o parque dele. Que tal? É. Beleza, eu achei que era melhor a gente ver como funciona um parque antes de entrar numa aventura dessa. Então eu decidi conferir esse parque pra ver como cuidar do nosso. Beleza, então bora pegar a picape. Oba, a gente tá entrando no parque. Já viu algum animal por aí? Eu ainda não vi nenhum. Não, ainda não vi nenhum. Peraí, tô vendo alguns carros parados ali. Você vê alguma coisa? É mesmo, tem vários animais ali. Ele tá vindo. Beleza. Caramba, dá só uma olhada. Nossa, que legal. Que animal é esse? Oh, ele quer entrar no carro. Ai. Tá, toma, sai pra lá. Você não vai embora, né? Tá aqui, pode pegar. Ai, eu não quero você dentro do meu carro, não. O que você quer aqui? Ai, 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 olha a língua dele, cara. Que é isso? Tó, pega lá fora, joguei pra você. Tá bom, vem. Ah, ele lambeu a lente. Ai, que nojo. Ele lambeu a câmera, cara. Ai, que loucura. Sai daqui, vai embora, vai. A gente vai seguir a estrada, tá bom. A gente se vê, isso. Tchau. Ai, olha só, ele tá enchendo o carro de baba, cara. Olha ele aí. Caramba, não. A gente tem que sair daqui, beleza? E aí, LB? Descobriu que animal era aquele? O babão? Não, mas eu acho que era um inhacoso. Inhacoso? Entendi. Nossa, cara, foi emocionante, não foi? peraí que eu vou colocar meu boné pra trás. Que bom que tá fazendo bastante sol aqui hoje, né? Caramba, olha ali na frente. As zebras, cara. Olha as zebras. Pra cá, elas devem estar com fome, né? Comida! Nossa! Ai, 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 ó, ó. Olha essas zebras. Eu vou jogar, presta atenção. Ah, elas preferem comer do chão, entendi. Eu joguei um pouquinho no chão. Olá, dona zebra. Ela tá vindo pro carro, olha. Tá vindo pro carro, olha. Presta atenção. Estica a mão pra dar comida pra ela. Olha só, ela tá com fome. Tem que colocar na boca dela, olha. Ela tá pedindo. Olha que bonitinha. Poxa, já errei três vezes. Joguei tudo fora. Não tem problema, pode cair. Ela pegou. Beleza. Tá bom, a gente tem que ir agora. Ah, não, dona zebra. Tchau, dona zebra. A gente tem que ir, tá bom? Ah, ela quer não, mais ela ainda, ainda tá com fome. Só mais um, LB, porque a gente tem que ir, tá bom? A gente se encontra na volta, pode ser? Olha isso. Ela derrubou, mas ela não desiste. Olha o que ela tá fazendo. Pronto, já deu. Muito bem. Tchau, dona zebra. Tchau. Puxa, olha só esse carinha parado bem no meio da estrada. Ele tá vindo na nossa direção, hein? Nossa, que sei lindo. Não, caramba, dá só uma olhada nele. Vai dar comida pra ele? Beleza, assim mesmo, cuidado. Ah, eu acho que você tem que jogar comida no chão, LB. O nome desse animal é Aldade, ele é da África. LB, sabia que ele pode escalar rochas poucas horas depois de nascer? Nossa. Isso é incrível. Aldade! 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 Tchau, senhor Aldade. A gente vai continuar o passeio. Beleza, tá bom? Tchau, rapaz. Que a força esteja com você. Ah, parece que o sol tá voltando. Se o sol sair, eu acho que a gente vai conseguir ver as girafas ali embaixo. Que tal? Que legal! Vai ser bem legal, não vai? Beleza, a gente tá na área das girafas. Tá vendo alguma? Tô vendo uma ali. Tá vendo? Oi, eu tô vendo uma bem ali. Olha só. Que linda. Tá vendo aquelas girafas comendo ali embaixo? Tô. Nossa, dá uma olhada nessa grandona vindo na estrada, cara. É maior que um dinossauro. Olha, eu acho que se levar ela pro nosso parque, ela nem vai caber lá. Caramba, tá vindo na nossa janela, caramba. Cara. Nossa, que legal. Oi, girafa. Tem outras ali, olha só. Olha aquelas girafas no meio do mato. Olha. Elas estão comendo os galhos daquela árvore. Que legal. Nossa, isso é incrível, cara.
Ah, olha só, tem mais girafas ali. Demais! Ah, olha só, chegamos na metade do caminho. Eu acho que eles devem ter alguns animais aqui para passar a mão e aí... Quer dar uma olhada? Beleza, então vamos lá. Então, vamos ver a parte dos animais para as crianças. Então vamos lá. E aí, cabrão? Que foi? Por que você tá rindo, hein? Hein? Cabrão? Cabrão? Ué, não parece um cabrão? E aí, cabrão? Cabrinha? Olha esse aqui. Tá fugindo da gente. Volta aqui, cabrito. Isso, passa assim. Ah, não. Ele tá fazendo cocô, olha. Não dava pra esperar, é? Tinha que ser na nossa frente. E você escolheu as pedras? Como assim? Em vez de fazer na grama, ele fez as pedras. E aí, cabrito, qual é o seu nome? Beleza. Tá vendo aquela tartarugona ali? Caramba, cara, ela é gigante. Ela tá comendo grama. Pois é, tá mesmo. Ei, olha só isso, é um... Não sei, parece um emu, sei lá, né? Nossa, ele fez um barulho, você ouviu? Cuidado. Que barulho foi aquele? Tchau, Norme. Eu vou chamar ele de Norme. Tá indo embora. É um emu mesmo. Olha só. Ah, e aí, como vai? Tudo bem, senhor porco? Então você come alface e cenoura, né? Olha. Esse é um animal fascinante e bastante inteligente. Come o meu tênis. Ah, olha aqui, olha. Eles estão batendo as cabeças. É! Você viu a cabeçada que eles deram? Deve ter doído. Eles estão se lambendo agora. Ei, guarda florestal LB, tá vendo esse pássaro aqui? Ele tá escondido, mas dá uma olhada no que eu vou fazer. Olá! Olá! Você escutou? Escutei. Ele tá falando olá. Olá! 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 Peraí, fala guarda florestal LB. Guarda florestal LB? Não deu certo. Então, essa é uma cacatua corela. O que ela tá fazendo? Ela fala com a gente. Ela tá vindo pra perto, olha só. Olha, olá. Você sabe falar Tiranossauro Rex? Olá. Ah, não, é uma criança falando ali. Eu pensei que fosse a cacatua. Olá. Ih, escutou? Ok, LB, vamos lavar as mãos. A gente pegou nos animais. Eu não quero pegar nenhum germe, nem nada dos animais, beleza? Beleza, beleza. Então, guarda florestal LB, vamos voltar para aquela... Olha! É uma pegada de dinossauro, nossa! Cara. Caramba, cara! Deixa eu ver. Isso é de um... Deixa eu ver direito. Acrocantossauro, que viveu de 70 a 100 milhões de anos atrás. Legal! Que incrível! A gente veio para ver os animais e vimos a pegada de um dinossauro. De um dinossauro de 100 milhões de anos. Uma pegada de verdade. E aí, tá pronto para a estrada e ver o resto dos animais? Então vamos! Opa, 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 tem um carneiro vindo aqui. Ele vai dar uma chifrada no carro. Ah, desculpa, mas a gente já deu comida para um amigo de vocês. Parece que eles estão sempre esperando comida. Eles falam, comida! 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 A gente quer comida! Ah, pronto, olha aí. Ele tá pedindo, olha aí. Joga para ele. Ah, ele pegou, mandou bem. Joga de novo. Ai. Ah, não, ele tá subindo no carro. Vai amassar toda a picape. Tchau, pessoal. Tchau. Eu não vou atropelar ninguém, tá bom? Oh, olha só! Guepardo! Então a gente tá na área de isolamento dos guepardos. Perigo. Fique dentro do seu veículo. Beleza, a gente não vai sair do carro, tá bom? Porque os guepardos podem... Ué, nossa, aqui até parece um curral de velociraptor, não parece? Parece. Oh, olha só um guepardo. Tá vendo? Nossa. Olha ele ali. Tô vendo. Tá vendo? Ele tá deitado ali na grama. Ele tá, tipo, relaxando no sol, tipo, ah, vou tirar um cochilo aqui com o Tia Grama. Guarda florestal LB, vê se você encontra outro guepardo, porque aquele ali tava meio entediado, deitado na grama, assim, relaxando e tal. Então, olha lá. Ah, não, é só uma... Tem um ali. Ah, olha o guepardo ali. Uau, nossa, dá só uma olhada, cara. Quantos guepardos tem ali? Um, dois, três? Caramba. Eles têm um rinoceronte branco do sul aqui.
Ah, que legal, cara. Escuta, é um peru que tá chegando aqui do lado? Cadê? Olha lá, tá correndo. Ah, tchau, senhor peru. Corre, peru, corre. E aí, senhor peru? Glu, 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 glu. Eu não tenho comida, mas pode encostar aqui. Ah, guarda florestal LP, que animal é esse com chifres retos olhando pra gente? Tá parecendo um antílope da Arábia. Vem cá, cara. Vem aqui, rapaz. É, vem aqui. Ah, ele não vai vir, não. Não, ele tá comendo o feno dele. Olha só, ele tá andando no meio da estrada. Ah, olha só, parece que é outro, um Arax, eu acho. É. Tem o chifre ondulado, ele tá vindo pra cá, olha só. Comida, me dá comida, me dá comida. Nossa, que incrível, pega aqui, rapaz, será que ele pega? Isso, ele pegou, olha, gostoso, né? Comida deliciosa, né, rapaz? Pera aí, que animal é esse aqui? Será que é um gnu? É. Beleza. Uau. Ah, ele tá vindo perto do carro, olha. Você quer comida? Parece que o gnu não tá afim de falar um oi pra gente. Não. Ele deve ter os motivos dele. Porque o rebanho dele tá todo lá longe. LB, a gente já tá chegando na entrada. Entrada e saída. Eu acho que a gente já viu todos os animais. Aqui tem uns animais ali. É. Não sei onde colocaram os rinocerontes. Será que eles estão ali? Será que são? Vamos ver de perto. Dá uma olhada ali, guarda florestal LB. É o rinoceronte. Exatamente. Eu acho que eles ficam longe porque deve ser perigoso ficar perto dos carros, né? Tipo, bem, eu vou fazer um monte de furo aí nesse carro. De longe ele parece um pouco um triceratops. É, dá uma olhada naqueles chifres lá. Eu não queria estar com ele naquele curral de mau humor. Guarda florestal LB, acho que a gente chegou no fim do passeio, tá bom? Tá. Eu queria ver os avestruzes, mas eu acho que eles devem estar escondidos por causa do calor. É. Eu achei que eles fossem colocar a cabeça pra dentro, mas a gente viu muito disso, né? Foi divertido, não foi? Eu acho que seria uma boa ideia a gente assumir o parque do cowboy desprezível, porque isso foi demais. É. Beleza, então vamos lá, vamos né? Lá. Chegamos, cara! A gente tá na Gulliverland, um baita parque de dinossauros. Que legal! Olha que coisa mais legal! A gente veio até a Inglaterra e achou um parque de dinossauros, não é demais? Vamos ver quais dinossauros a gente gosta pra colocar no nosso parque, tá. Beleza? Então vamos lá ver. Vamos lá. É a torre de controle do mundo perdido. Vamos subir? Eu acho que é uma ótima ideia. Nossa, cara! Dá pra ver tudo aqui de cima. É. Então vamos decidir. Qual dinossauro a gente quer ver primeiro? Beleza. E que tal a gente ir primeiro no campo de treinamento? Tá. Nossa, olha o dinossauro que tem lá em cima. Vamos lá dar uma olhada, cara. Olha só, guarda florestal LB. É um tiranossauro Rex articulado. Ai. Ele tá com o dinossauro preso nos dentes, cara. Coitado. Ei, vamos dar alguma comida pra ele. Ah, olha aqui. Pera aí. Eu não sei se ele vai querer essas bolinhas. É, ele não tá interessado. Esse tiranossauro Rex articulado é bem legal, não é? Eu queria saber qual dinossauro que ele tem na boca. Eu não sei qual dinossauro é. Eu acho que ele pegou o dinossaurinho bem na jugular. É um filhote! Eu acho que não é um filhote, acho que é outro dinossauro. Mas isso é bem legal, esse também é articulado, não é? Até o rabo tá mexendo, cara. Esses animais são incríveis, não são? Muito legais. Vamos sair daqui antes que o dinossauro fique irritado. Vamos. Uau, olha! Nossa, parece até o que a gente viu quando viajamos no tempo até o período Jurássico, lembra? Ah, beleza, vamos. Ah, você quer tocar nele? Ele vai te morder, hein? Conseguiu? Ele vai te morder, cara. Cuidado. Ah! Te peguei, então. Olha só, quer que eu toque nos dentes dele? Tá bom, vamos lá. É muito afiado, cara. Quer ver uma coisa? Beleza, Dilophosaurus. Você acha que consegue me morder, é? Morde, quero ver. Morde nada. Ah, vou pôr a mão toda então, viu? Ele quase consegue. Que bom, que bom. Não sangrou. Olha, o Brachiosauro tá se mexendo. Eu acho que ele vai comer aquela árvore ali, mas tá muito... Tá muito alto, os olhos dele estão piscando, você viu? Olha que dinossauro gigante, beleza. Vamos ver os menores. Olha só esse, é um Velociraptor. Isso mesmo, e parece ser um rapaz bastante feroz, né? Se os Velociraptors do nosso parque fossem bravos assim, a gente ia viver correndo, não ia? Mas espera aí, a gente já vive correndo, né? Olha lá, tem mais um Velociraptor. Que legal, dá só uma olhada. Esse aí não é tão feroz assim, parece até os que a gente tem no parque, né? Legal. É, e ele não gostou de ser chamado de legal, hein? Vem logo, cara. Vamos sair de perto dele. Eu vou chegar primeiro no próximo dinossauro. Pera aí. Olha só isso. Guarda florestal LB.
Olha, esse é... um alossauro! Isso, cara! Ele é bem... bem agitado para um alossauro, não é? Eu acho que ele vai te pegar, hein? Vai te pegar, vai te pegar, olha! Olha, tiranossauro! Olha, corre! Corre! Certo. Olha, guarda florestal LB, a gente vai passear no Rio do Mundo Perdido. Que legal! Você quer andar de barco? É claro que eu quero! Demorou, então vamos lá! Eu tô achando que a gente vai afundar. Nossa, dá uma olhada. É um tigre dente de sabre, né? Muito legal. Será que ele já existia na época dos dinossauros? Eu acho que ainda não. É um mamute lanoso. Nossa! De que época ele é? Da era do gelo. Isso, na era do gelo. Ai, que frio! Olha, será que ele é carnívoro ou herbívoro? Herbívoro. Certo, esse é carnívoro. Então é melhor ficar bem longe dele. Aham. Uhum. Oh! O Velociraptor. Oh, do tamanho de um peru? O que é que você sempre acha no parque? Ultra Raptor. Não é Ultra Raptor, cara. É Utah Raptor. Ultra. Não, Utah. É um gasossauro. É mesmo. Nossa, adivinha o que o gagossauro comia demais? Feijão. Feijão. Ai, que fedor. Olha, olha ali. Qual é? Triceratops. Que legal. Tem quantos? Um... dois, três. Três triceratops. E esse deve ser o antepassado do jacaré. É tipo um jacaré super gigantesco. É. Uau! Qual dinossauro é esse? Será que eu... é um estegossauro? É. Você conhece bem o estegossauro, não é? É. Olha aquele ali, é um alossauro. Pois é, ele era gigante, né? Parece um tiranossauro Rex. Não vai cair nessa água, cara. Se tiver um mosassauro aí dentro, ele pode subir e engolir você inteiro, cara. Não, o mosassauro não ia caber aqui. Não caberia nesse riacho aí? Não. Beleza, vamos sair? Quer ver mais dinossauros? Quer. Vamos. Cuidado com o vão aí, hein? LB? Guarda florestal LB? Cadê você? Guarda florestal. Olha esse dinossauro aqui. É bem assustador. Cadê o LB? Tá por aqui? Não, não tô vendo ele por aqui. Será que ele tá por aqui? Cadê você, LB? Ah! Ah! Eu peguei você direitinho. Ai, é um filhote de parasaurolofo! Que legal! Será que ele quer um pouquinho da nossa comida? Eu quero. Tá, pode pegar. Tenta dar um pouquinho pra ele, quem sabe ele come um pouco da nossa comida. Ah, bem, eu não sei se ele vai gostar muito das nossas bolinhas. Vamos ver o que mais tem por aqui. Vamos ver, LB? Olha só, esse aqui é o... Pteranodonte. Eu acho que a gente está falando errado, eu acho que é Pteranodonte. Ah. Mas não está se mexendo, eu acho que ele devia se mexer mais. Como que faz? Ah. Tipo, assim. Olha aqui. Vai, se mexe. Boa. Ei, LB, olha só, ele não se assusta. Vamos achar outro dinossauro. Ah, tá bom. Olha só o que tem aqui. Dá só uma olhada nesse, é um brontossauro. Brontossauro? Olha o filhote de triceratops. É, é um triceratops mesmo? E esse estegossauro? Aqui... vamos ver o que tem do outro lado. Talvez tenha mais. Nossa, olha só, é um ovo de dinossauro eclodido. E tem um bebê de dinossauro do lado, cara. Que legal. Eu tô achando que tem dinossauros nascendo aqui e eles nem estão sabendo. É. Vamos avisar eles. Pois é, a gente tem que avisar alguém. Vem, vamos logo. Isso vai dar problema. Ah, olha só. Aqui é a torre de observação. Que legal. Você quer subir? Quero, vamos lá. Vamos? Vai dar pra ver bem onde os dinossauros estão daqui de cima. Caramba, nossa. Tem muita coisa pra ver nesse parque. Beleza. Tenta encontrar algum dinossauro. Espera aí. Um aquele é um tiranossauro Rex? É, olha aí. Eu acho que isso aqui vai quebrar, hein? A gente vai acabar caindo no chão no meio dos dinossauros. Ai, meu Deus. Em direção ao chão. Pronto, vamos aterrissar agora. Espera parar pra gente descer, tá? Tá bom. Olha, um mosassauro. Que legal, cara. Ele tá bem ali no meio do mangue, né? É. Olha. Se tivesse alguém pescando, ele ia sair e... Ai, não me devora, não me devora. Por favor, não me devora, não me coma. Olha só, guarda florestal LB, é um gigantossauro. Não, é um giganotossauro. Nossa, é verdade, é um giganotossauro. É. Como que eu pude me confundir? Você entende mesmo de dinossauros, hein? Eu não sei o nome dele, mas eu tenho medo dele, viu? Acho que eu vou fugir pra lá.
Nossa, olha aqui. Aqui é a casa dos répteis. Eu acho que vai ter répteis de verdade aqui. Vamos entrar pra ver? Se liga nesse aqui. É uma iguana de carne e osso. Nossa, cara. Se liga no tamanho do rabo dessa iguana. Eu acho que ela pode gostar da nossa comidinha. Eu não vou dar na boca dela. Não vou enfiar minha mão dentro dessa grade. Ei, senhora iguana, quer se servir? Ele tá olhando pra mim pensando. Não, coloca o dedo aqui pra eu poder arrancar, beleza? Vamos procurar mais dinossauros? Tchau, tchau. É um Velociraptor, cara. Nossa! Bem, tá falando que é o Eoraptor. Acho que é assim que se fala. E o daí, Raptor? É. Olha esses dentes. Eu duvido que você ponha a mão. Não, põe você. É muito afiado, cara. Que legal! É uma escavadeira! Ah. E aí, já acabou de escavar o terreno aí? Já. Olha aí o fazendeiro LB. Tchau, Greg Florestal Aaron. Peraí, vamos ver quem chega no pneu primeiro. Eu ganhei. Ei, LB, vamos dar comida pros porcos agora? Vamos. Aqui, ó. Nossa, cara, que cheiro horrível. Opa, olha só, LB. Ovelhas. Eu acho que essas moças estão com fome. Dá uma comidinha pra elas. Cuidado. Nossa, acho que você tá dando uma refeição completa pra ela. Eu acho que essa aqui também quer. Não vai me morder, vai? Tó. Come tudo, vai. Ela só lambe. Ó, toma aqui. Olha só, acho que ninguém te deu comida hoje, hein? Olha só isso. Ai, que nojo. Ah, não. Você tá melando meu braço, cara. Será que ele tá com fome? Acho que tá. Tá bom. Toma. Dá pra ele, então. Não, não você. Ah! Até que não foi tão ruim. Toma aqui, sobrou um pedacinho. Comida! Comida, isso! Ai, que bom! Olha aqui, LB. Sobrou um pouquinho de comida. Quer dar pra ele? Quero. Ok. Eu acho que tem que pôr nesse balde aqui. Você quer pôr no... Põe direto no balde. Direto no balde? Ah, melhor assim, ó. Manda ver. Pronto, já deu. Aham! Que pena que eu não trouxe a minha escova. Nossa, olha aqui. É um sítio arqueológico. É. Vai lá, pega essa peneira e vê se encontra alguma coisa. Ah, só pedra. Não tem nenhum fóssil aí. Ah, uma pirita. Ah, pirita é legal. Ah. Ei, eu acho que a gente vai encontrar algum fóssil naqueles sítios maiores. Então vamos lá. Guarda florestal LB, achei uma pá pra você. Ah, valeu. Um dente de Velociraptor. Legal. É um dente bem branquinho. Beleza. Guarda florestal LB, que tal procurar mais dinossauros? Ah. Vamos lá? Beleza? Eu acho que a gente viu quase o parque inteiro. Peraí, deixa de escândalo. É só um Velociraptor. Olha que menino bonzinho. Fica quietinho, tá? Eu não sei como você tem coragem. Ele vai arrancar sua mão com uma mordida. Claro que não, tá vendo? Tá bom. Bom, a gente não tem mais comida pra dar pra eles. Vamos pra casa, que tal? Tá. Mundo Dino. Muito bem, Guarda LB. Chegamos ao Mundo Dino. Uau! Aqui a gente vai ver como os dinossauros são grandes. É. Vamos lá. Olha só, aqui é o lugar do parque que tem os dinossauros animatrônicos. É. Olha só esse estegossauro. Uhum. Bem legal, né? O que tem aqui? Ah, se liga nesse aqui. Olha, os olhos dele se mexem. Uau! É um parasaurolofo, animatrônico bem legal, não é? É. Parece uma família inteira de parasaurolofos. É. Ali é a mamãe com os bebezinhos. Que legal, né? Uau! Olha essa paisagem! Uau. Que beleza! Olha só, o Velociraptor! Nossa! É, não é muito grande, né? Não. Mas aposto que devoraria a gente. É. Né? Tem dois Velociraptors. E ali, é um iguanodente? Isso! Um iguanodente? Chamei de iguanodente. Uau! Olha lá, LB! Um amargasauro!
que dinossauro animatrônico bacana, hein? Você não acha? Uh-huh. O olho dele parece muito real, não parece? Verdade. Nossa, que legal! Parece que ele vai vir até aqui e morder a gente. É, que nem um antropólogo, né? Não, antropólogos não mordem. Um antropólogo é aquela pessoa que estuda... Nossa! Cara, dá uma olhada! É um T-Rex! É um T-Rex daqueles, cara! É. E quem é esse? Um pterodáctilo. Pterodáctilo e... Um triceratops. Acertou, cara! Aí, se liga nas patinhas do T-Rex ali! Acho que ele tá bravo, hein? Vamos sair daqui antes que ele venha atrás da gente! Ai! Ah, nossa! Olha só, tem um lago! Uau! Show! Será que tem algum peixe aí? Ali, dá pra alimentar os crocodilos? Crocodilos? É, tem mesmo crocodilo, ó! É. Beleza! Eu dou primeiro! Olha aqui, ó, comida de peixe! Tá. Joga um pouco aí, eu acho que eles estão com fome. Peixinhos! Ah, eles estão com fome. Não joga tudo de uma vez. Ah, eles estão malucos. Caramba, LB! Caiu. Aí, espera. É um T-Rex! Corre! Ah, peraí! Olha só, amigão. Esse é um... Alossauro! É um alossauro, cara. São muito irados e também são enormes. Será que iam caber no nosso parque? Iam. O que aconteceu com a sua perna? Ah, eu já ia te contar mesmo. Foi assim. Eu acabei encostando numa era venenosa no caminho pra cá, amigão. Foi isso. Mas olha só o que eu achei ali na lojinha. Curativo! Curativos! É isso aí. Opa, eu vou por outro agora. Eras venenosas coçam demais. Lembrei de uma coisa. Tem uma surpresa escondida pra você aqui no parque, amigão. Ah, eu tenho uma pra você também. Sério? Legal. Como vou encontrar ela? Ué, só você começar a procurar. Ah, tá bom. Eu ia dar uma pista pra te ajudar. Já vimos o alossauro. Vamos ver os outros dinossauros e achar as nossas surpresas. Eu chego primeiro. Aí, você sabe que dinossauro é esse? É um iguanodonte. Cara, você entende de dinossauros, hein? Claro. E você sabia que esse foi o segundo dinossauro a ganhar o nome? Não. Foi um dos primeiros que foram encontrados. Falando em encontrar coisas, cadê a minha pista, hein? Ah, quer dizer a pista pra onde eu escondi a sua surpresa? Isso. O dinossauro, perto do qual eu escondi a sua surpresa, gostava muito de comer feijão. Feijão? É, feijão. Beleza. Você sabe quem é esse, não sabe? Estiracossauro. Isso? Sabia que esse cara conseguia correr a mais de 32 km por hora? Era muito rápido, viviam em bandos que nem esse bando aqui, legal. Sabe? Então me fala a minha pista. Tá perto da girafa. Da girafa? Uhum. Não tem girafa nesse parque de dinossauros. Que tipo de pista é essa? Girafa? Estegossauro! Estegossauro, isso aí. Bom, temos que ter esses, não acha? Acho. Ah, com certeza temos que ter um estegossauro no parque. Aí, sabia que o estegossauro tem o cérebro do tamanho de uma bola de golfe? É bem pequeno, né? Bom, eu acho que o do T-Rex é do tamanho de uma noz, menor ainda. E aí, vamos apostar uma corrida? Anda logo, guarda florestal Aaron! Nossa, guarda LB, olha isso, cara! Quem que você achou aí? Um ultrassauro! Um ultrassauro! Ele ia gostar de morar no nosso parque, não ia? Vamos tentar achar mais desses, vamos lá! Tá bom, esse é um... É um espinossauro! Um espinossauro, isso! Eles são enormes, não são? São. Seriam meio grandes pro parque. Ah, olha! Eles viviam na África. Se desse pra voltar no tempo pra África, seria um problema. Falando em África, eu ainda tô tentando saber onde é que tem uma girafa. É. E eu tô tentando descobrir que dinossauro comia feijão. Feijão? Eu sabia que não ia adivinhar tão fácil assim. Olha lá! É um dilofossauro! Ah, olha só! É outro dilofossauro! É. Ele é igual aquele outro que você viu, não é? Ah, que carinha assustador! Ah, agora eu te pego, hein? Olha só esse bicho, cara! Ele vai vir aqui e te morder! É um triptossauro! É um triptossauro? Isso. Carinha de fome, hein? Nunca tinha visto um triptossauro, mas não quero ele no nosso parque, beleza? Não. Só ia comer, comer e comer. E cheguei primeiro de novo! Beleza, e esse Saltossauro. Aqui? Saltossauro! Saltossauro? É um dinossauro bem amigável, até aquele bem grandão. Ah, ele vivia na Argentina. Você sabe onde fica? Não. Fica na América do Sul. Não dá pra voltar no tempo pra América do Sul. Não dá. Ah, mas se formos lá hoje, podemos aprender tango. Sabe o que é tango? É uma dança, entendeu? Tum, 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 tum. Chega! Para! Ah, olha só, tá quase na hora da escavação. Tá pronto pra ir lá e mostrar suas habilidades de escavação? Tô. Vamos lá! Vamos lá! Ah, muito bem, guarda florestal LB. Aqui é a escavação de fósseis. Demais!
Pronto, consegui bastante. Muito bem, guarda florestal LB. O que conseguiu na escavação consegui de fósseis? Consegui tudo isso aqui. Ah, que legal. Parece dentes de tubarão, um verme e um caracol. Acho que não é nada disso, né? Ah, beleza. É. Acho que ainda tem mais dinossauros por aí. Vamos ver o que a gente encontra. Opa, opa, pera aí. Tem uma placa aqui. Triceratops. É, essa foi moleza. A gente pode levar um desses pro nosso parque, porque já tinha no antigo, não tinha? Mas eu não sabia que esse foi um dos últimos dinossauros a serem extintos. Você sabia? Podemos levar um bando pro novo parque, né? Muito legal. Beleza, vamos lá. Ah, para. Olha só, esse é um ceratossauro. Ceratossauro. Não sei pronunciar isso direito, mas é o único carnívoro com chifre. Acho que ele cabe no nosso parque de dinossauros, não é? Cabe. Beleza, esse é grandão, hein? Quem é? Paquicefalossauro. Paquicefalossauro. Nossa, é um dinossauro enorme. Uau. Com uma espécie de cabeça blindada. Dizem que esse cara aí lutava com a cabeça. Ah. Quer tentar uma luta de cabeça? Quero. Ai, essa doeu. Esse negócio é bem pior do que eu pensava. Eu, hein? Ah, quem é esse aí? É um Minimi. Minimi? Não, acho que é um Minimi e não um Minimi. Minimi. Aí, eles viviam na Austrália. Acho que não vai rolar buscar eles lá, né? Não tô afim de ir pra Austrália. Vou ganhar agora de você de novo. Olha só esse grandão aqui. Esse é um... Silvassauro. Um silvassauro, é. Beleza, legal. Tá escrito que acharam um fóssil incompleto numa pastagem do Kansas. Sorte que não encontraram ele numa torta do Kansas. Maravilha. Acho que a gente nunca viu esse carinha aí, né? Não. Esse é parece um Pokémon. É bem parecido com um Pokémon, né? É. Acho que se inspiraram neles. Diz que é um Stygmoloch, mas eles só encontraram a parte de trás de um crânio. Olha! Velociraptor! Velociraptors. Não são muito grandes, né? Não. Não. Sabe por quê? Porque esses aqui são da Ásia. Os que a gente tem no parque são Utahraptors. É. De Utah. Utah. É isso, Atá. Não, não é Atá, é Utah. Atá. E aí tá o maior de todos. Saca só. Tiranossauro Rex. É, um T-Rex, como costumamos chamar. Tem vários dele no nosso parque, são né? São todos tiranossauros? Sabia que os braços deles são tão curtos que não conseguem nem coçar o queixo? Seria horrível se encostassem numa era que nem eu, né? Iam ficar, não consigo coçar meu queixo. Beleza, guarda LB. Agora vamos na mina de pedras preciosas. Tá. Esse saco aí tem... Ah, como eu posso chamar isso aí? É tipo uma lama. Pode. Acho que aqui é um bom lugar. Vamos tentar aqui, pode ser? Beleza, vamos lá. Mergulha na água pra ver o que encontra. Tá bom. Nossa, uau! Olha uau. Só quantas pedras tem aí. É muita pedra. Nossa, olha essa aí. É um pedaço de quartzo. Uau! Nossa, que legal. Eu acho que é um diamante. Ah, acho que não é um diamante, cara. Achou mais? Ah, nossa, olha legal. Só. Nossa, conseguiu bastante coisa, hein? Acho que isso aqui é uma obsidiana, né? Obsidiana. Pirita. Aqui é uma pirita, olha. É ouro aqui? De tolo. Acho que você foi muito bem, amigão. Yeah. Agora vamos voltar pra ver se a gente acha mais dinossauros lá. Boa! Beleza. Ganhei de novo. Que dinossauro é esse aqui, hein? Um Gastonia. É mesmo, um Gastonia. Ei, tem a ver com a sua pista. Eu lembro que você disse que a surpresa estava perto de um dinossauro que comia um monte de feijão. Exatamente. Esse dino é o Gastonia. Aham, se liga, Gastonia. Tá, tem uma surpresa escondida por aqui em algum lugar. Então dá uma boa procurada aqui por perto. Peraí, o que é isso? Opa, você já achou, é? Achei. Então pega aí, vai. Caramba, são dois ovos surpresa. Que máximo, cara. Abre depois que a gente olhar o resto dos dinossauros. Tá tudo bom. Bem? Olha, esse é um... Brachiosauro. Um brachiosauro, isso. Sabia que essa era uma das maiores criaturas terrestres de todo o planeta? Legal. Tinha um pescoço longo pra valer. Lembra até uma... girafa. Sério? A pista! Você tinha dito que a minha surpresa tava na girafa. É. Então é aqui? Aqui é. Mesmo? Beleza. Onde você escondeu, hein? Tá ali! É. Já achei. Nossa, um fóssil de dinossauro. Legal, valeu, cara. Vamos voltar e ver as surpresas. Beleza, guarda LB. Já voltamos pra sede e você quer abrir seus ovos primeiro? Quero. Beleza, então manda ver. Vamos ver? Olha, acho que é de montar. Deve ser um dinossauro, porque tava num ovo de dinossauro. Que dinossauro você acha que é? Não sei, acho que é... Olha só, vamos tentar montar pra descobrir, tá? Boa, você já montou, cara? Já. Ah, acho que eu sei que dinossauro é esse, você sabe? Sei, começa com A. Ah, não fala ainda. Vamos ver se nossos espectadores vão acertar nos comentários. É. Ótimo.
tá, o que mais nós temos aqui? Tem outro ovo de dino. Ou abre esse aqui primeiro? Abre. Vamos ver. O que é isso aqui, cara? Diz que é um fóssil de dinossauro. Ah, nossa! Olha, cara, se liga nessas partes do fóssil. Uau. Certo, mãos à obra. Legal, já montei tudo, parceiro. Legal. Uau, foi muito divertido montar esse tal de acrocantossauro. Uau. Nunca tinha ouvido falar desse dinossauro antes. Ele é legal, vai ficar ótimo junto com a nossa coleção de dinossauros. Não vai não, amigão? Legal. Você ainda tem outro ovo, cara? Abre ele. Calma, uau. Também é de montar, beleza. Já terminou de montar? Que dinossauro é esse? Eu acho que começa com P. Ah, não fala ainda. Quero saber se o pessoal vai acertar nos comentários. Tá. E mais, já que vão comentar, podem dizer também quais dinossauros querem ver no nosso novo parque. Isso. Legal, amigão. O Steve ainda não cresceu muito, né? Ele ainda é pequeno. Imagina uma bolacha com nadadeira. É, ele é do tamanho de uma bolacha. Nossa, mordida de tubarão. É, isso mesmo. Um tubarão mordeu a Mary e arrancou um pedaço do casco e da nadadeira traseira. Oh, LB, o que é isso aí dentro? Camarões e peixes. Olha lá, lá vão elas, estão nascendo. Que demais! Nossa, tchau, tartarugas! Podem tchau. Ir pro mar. Oi, Tim. LB, o que é isso? Uma tartaruga. Uma tartaruga? Aonde você achou ela, cara? Ah, eu achei dentro do quintal, na piscina, no skimmer. No skimmer? Eu acho que ele quase Caramba, se afogou. Caramba, teria sido horrível, mas ele parece bem. Acho que talvez só precise descansar e recuperar a energia e as forças. Mas não vamos ficar com ele por muito tempo, tá? Tá bom. Porque ele tem que ficar na natureza, é o melhor pra ele. Quer aprender um pouco mais sobre tartarugas? Quero! Porque eu conheço um lugar irado em Salt Padre Island, que é cheio de tartarugas marinhas. Uau! Eu sei que ela não é uma tartaruga marinha, é uma tartaruga doméstica. Mas podemos aprender muito mais sobre como cuidar delas lá. Tá bom. Caramba, você montou uma casinha pra ele aqui? Por que não pega o... Ele chama Tim? É. Tá bom, coloca o Tim de volta lá, que nós vamos pra ilha, beleza? De Legal, volta vamos pra lá. Água. Ele começou a correr. Muito bem, chegamos no Centro de Resgate de Tartarugas Marinhas, o Sea Turtle Inc. Bora Legal. Entrar pra ver as tartarugas. A Ariana é do Sea Turtle Inc. Ela tem comida aqui e vai te deixar alimentar as tartarugas. Legal. Que tal? Maravilha, vamos lá. Quem é essa tartaruga aqui? Aqui nós temos a Gabby. Gabby? A pequena Gabby está aqui porque ela ficou presa em um anzol. E nós conseguimos cuidar dela. Temos camarões, peixes e um pouco de lula aqui também. Nossa! Lula? Uau! Elas comem proteína todo dia de manhã. A Gabby quer mais comida também. Tem mais uma tartaruga nesse tanque. Essa aqui é a... maior é a senhorita Shakira. A Shakira veio pra cá porque foi atingida por um barco. E quando isso aconteceu, o barco atingiu ela, entrou o ar e criou bolhas dentro do casco dela. Então agora ela tem dificuldades em mergulhar. E como vocês pensam nos nomes dela? Sempre que são resgatadas na praia, a pessoa que encontrar pode dar um nome. Geralmente são visitantes, porque é muito raro um membro da equipe encontrar elas. E vocês sabem quantos anos a Shakira e a Gabby têm? É muito difícil descobrir a idade exata das tartarugas. Nós fazemos uma estimativa com base no tamanho que ela tem. Então a Gabby deve ter entre 2 e 4 anos e a Shakira deve ter entre 8 e 10. Então essas são a Gabby e a Shakira. Mas tem mais tartarugas aqui. Legal. Temos que alimentar o resto delas, né? Aqui temos a Mary Jack. Ela é uma tartaruga cabeçuda. O quê? Não entendi. Mary Jack. As pessoas acham que ela veio pra cá porque se chegar mais perto, dá pra ver que do lado direito do casco, ela não tem um pedação. Do lado direito, Nossa, como pode ver. Olha isso. E isso foi uma mordida de tubarão. Mordida de tubarão? Isso mesmo, um tubarão mordeu a Mary e arrancou um pedaço do casco dela e da nadadeira traseira. E mesmo levado uma mordida de tubarão, ela pode voltar pro oceano? Ela pode voltar, com certeza. Consegue dizer que tipo de tubarão mordeu ela? Bom, nós temos um palpite. Nós achamos que pode ter tubarão sido... tigre? É, nós achamos que pode ter sido um tubarão tigre, porque eles têm uma mandíbula bem forte que poderia quebrar o casco de uma tartaruga. Aqui temos a Allison. A Allison é uma tartaruga com uma nadadeira só. Ela tem só uma nadadeira na frente. A outra nadadeira foi arrancada por um predador. Acreditamos que pode ter sido um peixe grande ou um tubarão pequeno. Que isso? É uma lula. Pode jogar. Oh. Ela fica muito animada quando ganha comida. Aqui diz prótese da Alice. Uhum. É um tipo de nadadeira artificial. Isso mesmo. É como uma nadadeira artificial. O que nós fazemos é prender nela
E aquela barbatana que tem ali em cima age como um leme, para ela conseguir se locomover melhor, como se fosse o leme de uma canoa. O que nós fazemos com Jerry e com todas as tartarugas residentes é treinamento de alvo. E nunca fazemos isso com uma tartaruga selvagem. E resumindo, nesse treinamento eu coloco essa haste aqui na água e elas têm que vir até aqui e encostar na haste. Oh, oh, ele tá tipo, espera, espera. Deixa eu pensar. Mais um pouquinho, tô pensando. E ele encostou. Olha só, encostou. Bom garoto. Oh, e o que esse clique faz? O clique é o som que mostra que ele se comportou da maneira correta. Oh, oh, o Jerry tá perdendo interesse. Ele tá tipo, quero olhar pela janela. É, isso mesmo. Uma das coisas que vocês fazem aqui é ajudar elas a botarem os ovos e fazer um ninho para irem pro mar. Exatamente. Todos os dias nós saímos em patrulha. São 4 pessoas que vão procurar por fêmeas. Eles procuram por fêmeas que saem da água, que estão botando, ou pelos rastros delas. Nós seguimos esses rastros até o ninho, pegamos os ovos e os levamos a um local seguro e isolado. Esse carinha se chama Steve. Eu o encontrei depois da patrulha. O Steve está com o casco amassado e, como podem ver, a mandíbula está quebrada e ele não tem um olho. Esperamos que, quando crescer, ele fique bem o bastante para voltar ao mar, para que a gente o solte. O Steve ainda não cresceu muito, né? Ele ainda é pequeno. Imagina uma bolacha com nadadeiras. É, ele é do tamanho de uma bolacha. Muito bem, LB. Esse é o Brian. O Brian vai nos levar para ver uma tartaruga que teve que fazer uma cirurgia e ainda está se recuperando, tá bom? Tá bom. Vamos lá para trás dar remédio para ela. Colocamos mel em todas as tartarugas com ferimentos leves. E esse mel é do Texas, inclusive. Não, é só embalagem. A gente usa um mel muito chique que vem lá da Nova Zelândia. Mel de uso médico. Mel de uso médico. É repleto de vitaminas e minerais. É antibiótico. Vamos passar bastante mel, com muito cuidado na ferida e vamos espalhar. Essa é a Carolina. Ela é uma linda subadulta que nós resgatamos. E o que significa subadulta? Quantos anos vocês estimam que ela tem? Estimamos que uns 15 anos. 15 anos? E no mundo das tartarugas, ela ainda é uma adolescente. Vamos deixá-la se curando por um mês antes de soltar ela de novo. Muito bem, LB. Estamos na loja de lembrancinhas. Olha as tartarugas deles. Acho que eu tô vendo a Alison. É. Lembra? A tartaruga lá fora que tinha uma prótese de nadadeira nas costas. Pode tirar isso. Quer levar a Alison? Quero. Tá bom, legal. Vamos lá. Bom, LB, estamos na praia para procurar os ninhos das tartarugas. Legal. Onde ficam os ovos. Olha, LB, aqui estão os ninhos das tartarugas. Eu acho que esses são os 3 ninhos restantes com ovos de tartaruga. Eles estão enterrados ali na areia. Bom, o que nós vamos fazer é voltar quando estiver escuro, para esperar elas nascerem bem cedinho e irem pro mar. Legal! Só temos que esperar. Nossa, LB, foi uma longa espera. Foi. Mas finalmente está na hora de chocarem. Vamos ver elas nascendo e irem pro mar. Olha lá! Estão nascendo! Demais! Tchau, tartarugas! Tchau. Vamos pro mar! Tchau!